All I ever wanted was to find you. Find a love I never knew. I can feel the pain inside me fading while I'm fading into you. Been to Paris, been to Rome, but I never found my home. Till you came and took my hand. Been to deserts and the coast, couples turned. Sejam todos bem-vindos aí ao canal. Mais um vídeo hoje aqui. Estamos em Porto Seguro. Vamos conhecer um pouquinho aqui desse lugar aqui lindo. Muito bonito aqui. Já chegamos aqui hoje de manhã. Olha só aí. Estamos contra o sol. Mas é muito bonito aqui, hein? Tá bom, meus amigos? Vamos ver aí alguns lugares aí bem interessante aqui em Porto Seguro. Versão brasileira é Air Division. Pessoal, estamos então aqui em Santa Cruz Cabralha, na Bahia. É mais uma beleza que encanta por suas belas praias aqui, pessoal. Ó, estamos falando da Costa do Descobrimento, no Nordeste do Brasil, na região de Porto Seguro. Fábrica de doces, 70 tipos de doces caseiros, a margarina do mundo. Depois passei às 4 da tarde. Nós
sai do trás, da área, né? 20 minutos. Aqui, meus amigos, em Santa Cruz, você pode fazer vários passeios aqui. Passeio de escuna, muito conhecido aqui na região aqui. Você pode conhecer a Praia de Santo André, você pode conhecer a Praia Coroa Vermelha, Parque Marinho da Coroa Alta, Praia de Mujiquiçaba, Praia do Guairu e outras aí, meus amigos. Muito bom para quem tem disposição, para quem tem tempo, para quem vem com tempo aqui e pode aí participar desses passeios aí, tem condições, é muito bom demais. Que foi a primeira cadeia do Brasil, meus amigos. É, segundo relatos, a primeira cadeia do Brasil aqui, pessoal. O piso superior funcionava a câmara e embaixo a delegacia. E já foi prefeitura também, e hoje é um acervo aí histórico. Pessoal, olha que imagem linda aqui, hein? Aê, Bahia! Muito bonito aqui, hein? Olha só esse mar! Pessoal, olha essa visão. Que coisa mais linda aqui, meus amigos. Rapaz, você quer ver pessoalmente aqui. Se você tiver oportunidade, pode vir que você vai gostar muito. Muitos atrativos aqui, meus amigos. Meu Deus, é tanta coisa para você ver que um dia é muito pouco para você conhecer todos esses lugares aqui belos que tem aqui na Bahia. O ideal seria aí você, no mínimo, uns 3 dias aí para você conhecer bem e aproveitar bem os lugares aí. A gente vem meio corridão. É a primeira vez para dar aquela conferida, né, pessoalmente. E é assim, e é desse jeito aí. Então, o correto mesmo é você ter aí um final de semana, uns 3 dias pelo menos aí, para você aproveitar bem aí as praias e conhecer cada lugar aí. Tá bom, meus amigos? Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We
meant to be in the great outdoors, forever free. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje aí, espero que vocês tenham gostado, conhecendo um pouquinho aqui do litoral baiano, especificamente hoje aqui em Santa Cruz Cabralha, lugar muito bonito, vale a pena visitar, se você tiver a oportunidade, não deixe de vir conhecer, é muito bom demais, pessoal. Então, pessoal, deixa o seu like, você que ainda não é inscrito, se inscreve no canal aí, dá uma força para nós, tá bom, meus amigos? Espero que vocês tenham gostado aí, até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.